Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, se não tiver, vai ficar, se Deus quiser, e Ele há de querer. E isso, vocês não tenham dúvidas gente, se vocês quiserem acompanhar o nosso canal lá no Instagram, é Micaele Mendes, 58, Micaele com K, dois L's e um I. Gente, mil desculpas, dos vídeos tá saindo muito tarde, né? É porque realmente eu tô aqui na correria, mas vai dar certo, né? Então, vamos falar aqui, gente, mais uma vez sobre família Jeito. Família Jeito Preguiçoso de Ser, né? Entre outros canais. Gente, muitas pessoas estão me chamando lá no direct, né? Do Instagram e comentam comigo, né? Sobre. Os flicks, né, que não pode falar o nome aqui De 200 reais, 100 reais, 300 reais né? Que esse povo tá dizendo que faz para os adoradores Mas as informações que eu estou recebendo Parece, gente, que é tudo mentira né, tudo mentira E realmente, gente, eu acredito que seja em mentira vocês acham que a Anne, exibida do jeito que ela é, ela iria perder a oportunidade de tirar a foto e mostrar: olha, eu fiz fixo pra fulano, para ciclano e beltrano, né? Mas depois que ela vê as pessoas comentando, vocês vão ver, gente. Ela vai fazer o seguinte: ela vai postar, vai fazer um, um Plex, né? Real. E, de, e, e passa na cara das pessoas E os outros ela deixa em off Porque esse off não existe, né? É muito fácil você dizer que vai mandar pix de tanto, né? Ixi, gente, falei Não era para dizer Ah, mas já foi Que vai mandar pix né? pix De tanto pra fulano, pra ciclano e pra beltrano, né? E na verdade não manda É muito fácil A ah, família Manda aí o nome do teu plix para mim te abençoar. Aí eu fico perguntando, mas abençoar como, criatura? Tu é Deus? Tu é alguma divindade? para tu andar abençoando alguém? Ah, me poupe, se poupe e nos poupe, né? E os adoradores vão lá, né? Mandam um o número do plix, plix. Manda o nome e ficam esperando, né? Ela mandar, e tem muito, gente, que acreditam, inclusive, né? As meninas até printaram pra mim alguns comentários lá no Instagram dela, aonde as pessoas comentam, né? Sobre esse negocinho aí que ninguém não conhece ninguém que receba, mas sabe por que, que ela tá fazendo? Ela está apagando os comentários, mas é complicado, gente. É complicado, né? Por que, que a pessoa faz isso para ganhar engajamento? É, para ganhar engajamento. Faz isso para dizer que você é foda? É, será, Anne? Será? Porque você é muita da soberba. Soberba demais. Se acha demais, né? Tá ela lá. E o Reginaldo dançando, né? Mas ainda não tiveram coragem, né, Anne, de divulgar aquele negocinho, tá? Só lá no grupo do Telegram, né? Sei, não é tão fodona a criatura. Deveria estar tá lá apostando, né? Ainda tem muita gente que tá apostando, gente. Mas é por conta e risco. Mas não adianta apagar as histórias como eles fizeram. Não adianta. Não adianta. É complicado esse povo, gente. É muito complicado. E ainda tem os adoradores que vêm, né? Vêm defender nos comentários. Mas sabe o que que eu faço? Eu simplesmente bloqueio. Porque aqui só fica quem eu quero. É. Tá achando ruim? Vai ficar. Vem aqui falar bobagem? Vem aqui falar bobagem nos comentários? Eu bloqueio. As minhas moderadoras bloqueiam, que são quatro elas bloqueiam também então vai ter o direito né só de só de ver porque assim esse pessoal não tá nem aí para esse povo para esses adoradores e eles ficam né eles eles esculacham eles xingam eles colocam o pessoal lá na altura eles endeusam demais Gente, será que eles defendem assim com unhas e dentes? Essas pessoas que. Essas pessoas que são que são mais vulneráveis? Será? Será que se ele vê uma pessoa sendo maltratada na rua, uma pessoa que não tenha como se defender? Será que eles vão defender? Defende não, gente. Defende não. É a mesma coisa que eu tava pensando ontem. Ontem eu vi um canal onde a mulher é muito bem sucedida, né? E tem pessoas, gente, que mandam dinheiro, mandam presentes, né? Inclusive ela tá grávida e recebe só coisa boa, né? Pro bebezinho que vai nascer só recebe coisa boa. A criança não tem culpa, não, gente. Que A criança não, não tem culpa, não. Ainda está dentro do ventre jamais. Mas a mãe da criança tem condições de comprar. Por que, que esse pessoal fica mandando as coisas, gente? Tem um jogo lá de berço que é mais de 800 reais. Sabe, que a mulher mandou. A mulher mandou. Gente, eu esqueci o nome. Uma manta com os fios dourado que essa manta é mais de 200 reais, gente. Pelo amor de Deus. É muita falta de... De discernimento, né? Essa pessoa não ajuda quem tá necessitando. E ajuda uma pessoa que não tá... Que não tá nem aí pra elas. Os adoradores são assim. Duvido que eles dê, né, gente? Uma cesta a uma pessoa que tá necessitando... Dê uma roupa a uma pessoa que tá precisando, não faz, não faz. Gente, faz um supermercado para uma família que tá passando necessidade, mas não faz, mas fica comprando coisas caríssimas, né? Adoradores. Para esse pessoal que ganha bem, tanto daqui como de outras plataformas. E a pessoa. Será que porque esse pessoal quer ser notado? Será? Ah, e lembrando, gente, que essa pessoa vai dar tripa coração com certeza para mandar. Né? Pra, pra agradar fulano, ciclano, beltrano. Ah, me poupa, se poupe, nos poupe. Meu, eles não ganham um real. Não ganham. Por quê? Porque meu dinheiro é muito suado, né? Eu trabalho é para viver. Não é pra andar dando coisa a ninguém. Gente, eu vou terminando aqui. Beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.